Sabe, tem duas passagens da Bíblia em que o músico, provavelmente eu gosto de usar muito, é a segunda vez, em que ele apenas trazia um instrumento e expulsava demônio. Eu posso ter certeza aqui que cada hino, vamos colocar assim uma perspectiva, que a cada hino aqui o diabo correu mais 30 quilômetros. Então ele deve estar agora mais ou menos aos 300, 400 quilômetros daqui. Glória.